Essa que é a textura da língua. Que gostoso. É macia, tão macia. E agora? É a língua? A língua dela tá derretendo na minha boca. Peraí, isso não é língua. É vômito. Vai traumatizar o garoto. Ai, que coisa. Com licença, pode trazer um pano, por favor? Caramba, isso é horrível!